chegou para a razão. É verdade que eu confio e nunca nos dá nada. Nem a temos o testão. Eu ontem fiz um pedido para comprar um vestido. Ele disse logo que não. Sempre foste muito adiantado. Para que é que és mais vestido? Eu é que não tinha nada que eu tinha de ti. Ah, nossa Jacqueline. Só quem a conhecia que não sabia bem. Sempre andaste muito fina. E também de uma mania de seres melhor que ninguém. Mas o que óbvio, Francisquinha, é porque eu sequer tinha a mania de ser assim. Sempre fui alegre e risonha. E tu, sempre tiveste vergonha, estás ao pé de mim. É, não deixa de falar. Porque agora a gente chega na mesma situação. A gente tem que se unir. Ganhar coragem e ir falar. Diz, bom. E eu também, viu? E eu já disse, se o pai não os ajudar, estou disposto a emigrar. Ah, que ideia, doutor Maria. Esta ideia não vinha, não é? É sempre tudo à migra, mamãe. Tu não me deixas sozinha. Olha, o pai vinha ainda mesmo agora a criar. Como era, vocês estão aqui as duas a conversar. E eu andava para ali, sozinha a procurar. Qualquer coisa para fazer. E vocês aqui atrás. Lembraram de agora da Cisonha? Sim. Na vista de trás, grandes e pobres. O bom subiu ao box e disse assim a trabalho. Sim. Na vista? Sim. Ah, tu viste o que é? Isto é ficar provado. É para o meu pai ver a falta que a gente faz. Oh, eu nunca disse que não. A grande alegria me dá ao dizer que vocês são as melhores filhas que há. Isto então é verdade. Meu pai, tu tens toda a razão. Eu até sinto mais velho das filhas que vocês são. Mas o meu pai era teu pai. O seu amor e carinho, às vezes também tinha de dar o dinheirinho. Lá estão elas outra vez. O que eu vou suporar, por ricaça outra vez. O que eu tenho por lá, dá por tudo a vocês. E vocês vão para a cidade comprar cuecas e meias, sapatilhas e vestidos, com escudos ou descobridos e ficaram sempre feitos. Ah, meu pai, que ricas ideias! Dá-me vontade. Olha, com os ciabas são besteiras, temos vaga que sair. Ah, tu achas que sim? É por não estás a gravar. Ou já o seu amigo foi talvez à tua mãe. Ai, minha amiga, não me estou. Eu não me posso saber que tenha sido assim. Eu só te quero dizer que eu não fico mais aqui. E claro, também viu. E podes ter assistência. Eu não vou ter mais preso do que a casa. Ou estou? Mas vocês poder vão. Mas se quiser, nem que seja moço lá. Ou outro sítio qualquer. Vamos para o estrangeiro trabalhar. Ganhar dinheiro para comprar o que quiser. Olha, vocês podem ir de barco de avião. E alocar o caminhão que eu não vos vou impedir. Pelo céu ou pelo mar, ou por onde for mais perto. Vocês. Ou lá chegar que o caminho está aberto. Adeus, até um dia. Vão partir e vão deixar o vosso jeito. E eu vou alegria. Fico aqui, só fico bom o meu dinheiro. Outra vez, rapam as francesas
para não ficarem velhos. Nos meus tempos de outrora, miséria era toda cair. Mas meus senhores agora, é tudo desta maneira. Ah, Fresquinho, o que falas? Imagina que ias parar. Nadar e nadar. Ah, Fresquinho, pois o caso daquele garoto que não se põe. E também lhe dá um lugar. Nem eu trabalho para ele. Mas já, Fresquinho, o Canadá é lindo. Ai, que grão, gente! Não, tu! Ai, que grão! Ah, não deixa de ficar rico, está! Fica-me bem! Ai, mas é tudo! E ali não é que é que os porque nunca mais se lembraram que eu tinha ficado cá.
bem podiam escrever, pelo menos a dizer, onde estão e se estão bem. É claro que eu vou saber, pelo que me vão dizer, quando vão e que hora. Eu tenho mandado a pensar que eu é que lhes vou pegar uma partida fatal. Vão-lhes dizer que morri, para ela virem aqui fazer o meu funeral. Agora é que vamos ver se eu tenho ou não razão. Elas vão vir a correr ou não me chamo de novo. Ai, o tempo de noite, desde que me casei, tão bem me estou a sentir, tem roupa com fartura, e esqueci aquela amargura, quando me queria vestir, e eu não tenho onde há de dinheiro para comprar. E a gente até ficava com vontade de chorar. Eu só quero dizer, apesar de ele ser antigo, e eu muito mais novo, do dia que eu morrer, ele que leva dinheiro com 5 minutos aqui para a copa. Francesquinha! Ah, mas deixa aqui! Ah, que eu tinha para chegar aqui este dia! Ana, tu toma calma! O que foi que aconteceu? Temos que salvar o nosso pai! Morreu! Morreu? Tu estás a mentir? Isto é uma brincadeira! É verdade! Temos que ir amanhã para a testeira! O quê? Acha que lindo? Pelo amor de Deus, tua tia! É quem dá em dúvida sou eu. Vá lá, fica à vontade. É mesmo verdade que o nosso pai já morreu? É, mulher, é verdade. Acabei de subir o telefone. Espera. Estou a pensar. Nós já nos vamos ficar com o dinheiro quando for. Ah, menina, pois então, é nada menos de 1 milhão do que vamos receber. Dá muito bom para fazer o sonho de 1 milhão. Vai ficar tudo bom. Vemos ricas num segundo. Um cruzeiro. Aqui no cruzeiro é muito bom. Como dá para todo mundo. Ah, e não contente? É que eu acho que não é que eu venho ter nada a andar ficar bom. É, nós vamos aí à estrela. Um carro com muito boa para a gente ir melhor que ninguém. Ah, e tu já pensaste que não houve dinheiro para comprar? Gê. Gê. É daquelas mais baratinhas que o nosso pai mais gostava. Ah, grande. Com muitas cores, uma guirnalda de flores, um soldado eternamente. Não, porque assim vai ficar menos dinheiro para a gente. Ah, ai, tudo esquilo. E onde é que a gente vai ficar? E quer ver o pôr do sol? No terceiro, mar ou pé? Não, porque isto é só de vamos para o caravão, porque tem uma vista muito boa. Ai, tio. E este também é Lisboa. Aqui. E o da Marina também. É porque a gente não tem uma peça de testeira. Olha cá, temos então para a moção de Vilória, dois da Maria João lá na Praia da Vilória. Para isso é que a gente faz. É para a gente se consolar. O dinheiro que o guarda chuva a gente consolar. Ele era muito bonzinho. As filhas sempre temeu.
E como era pouco a fazer, por isso pouco gastei. A deixar um dinheiro e nada consigo, vô. Espera! Existe aqui uma coisa muito contrária. Diga! Não é ali a casa de voalha? É. E o que é que tem? Ah, é. Não tem ninguém? Ninguém é um companheiro? Nenhuma pessoa que seja. Não! Ele deve estar na igreja ou então já se enterrou. Ah, eu não estou mais sentindo. Não? Não. É porque hoje em dia metem tudo no Facebook. A vida não é ruim, ou já está bom. A vida não se enterrou, ou já tem rato. Já se enterrou no Facebook. E se vocês queriam que eu estivesse errado? Eu sabia que vocês iam pensar o seu passado. E era o meu dever, ou foi para receber o que eu tenho guardado. Oh, Maria, deve estar comendo! Ah, não tenho nada a ver com o que eu não cheguei a dar para a gente viver! Então, vou sair, fugir já desconfiada, sugar o que não chega a descobrir, não é que a gente diz que é! Podem ficar sem comer, porque eu não vos vou fazer como outro pai feliz. Eu estava a desejar tanto com este dia. Foi o melhor que eu fiz. Eu estou muito feliz por ter-me companhia. Correi tudo contra. E a minha companheira é que vai ser a entrega de tudo aquilo que eu ganho. Cara, sem vergonha. Chata, vai ver. Vai passar. Se tu é que eu tenho que te deixar com os meus redes. Como é que vai para um ingresso? Nunca quis ter razão. Sou um pequeno retrato daquilo que vocês são. Deixaram ainda de ser para irem enriquecer. Se não fosse desta maneira, vocês não tinham feito. Agora que eu já as vi, vocês podem ser de novo, porque eu já tenho aqui quem está com o dinheiro.